Vamos lá, meus alunos do terceiro ano do ensino médio, para mais uma aula de química orgânica. Olha só, essa aula de hoje é a aula de número 21, onde eu e a professora Sabrina, nós vamos aí comentar, explicar e motivar vocês para que se ligue para aprender cada vez mais química orgânica. E nessa aula vocês vão aprender o quê? Sobre isomeria, não é isso mesmo, professor? Gente, a aula de hoje é uma aula muito gostosa da gente estar fazendo juntos, tá? Vocês vão aprender esse conceito e, ó, é uma das partes que eu particularmente eu acho deliciosa, você estar ali fazendo a identificação dos isômeros, né, professor? Você já pensou ter duas substâncias com a mesma forma molecular, digamos, o mesmo número de carbono, hidrogênio e oxigênio, e pensar, será que essas substâncias são iguais? Na realidade, elas só terão a mesma forma molecular. Daí o conceito iso igual mero par, quer dizer, não é toda a estrutura que você vai ter uma igualdade. Você vai ter igualdade apenas na fórmula molecular que essas substâncias elas apresentam, não é isso mesmo, professora Sabrina? É, e aí a gente vai lá para a gente aprender os conceitos e ver os exemplos para poder definir quais são os tipos de isomerias que existem. Vamos lá? Então, fica ligado! Então, aqui nós vamos começar falando sobre essa primeira parte do conteúdo de isomeria. E na aula de hoje a gente está trazendo isomeria plana. Isomeria plana. Professor, esse termo plana não remete a quando a gente falava sobre as estruturas planas das cadeias? Em termo de matemática, olha só, matematicamente, quando você tem plana, você se lembra dos ex-cartesianos? Você tem um plano, ó, ordenada, abscissa. Quando você une um ponto da ordenada com a abscissa, você encontra que ele está comum ao plano. Agora, professora, qual a diferença para o espaço? Se você colocar agora três dimensões, você tinha x na abscissa, ordenada na vertical. Aí você coloca um y, um xyz, você está criando agora não duas dimensões, porque o plano ele corresponde às duas dimensões e o espaço corresponde a três dimensões, relacionando x, y e z. Agora, o aluno deve estar dizendo, ah, por isso que o professor de matemática falava sobre essas dimensões, quando tem no plano e quando tem o espaço. Agora, a isomeria plana, você vai aprender por quê. E a isomeria também, que nós vamos estudar, é a isomeria espacial. É isso mesmo, professora? É isso mesmo. E aqui na plana, que eu particularmente gosto, vocês vão observar que realmente, de fato, aquela visão que a gente tem plana das estruturas vai facilitar demais para a gente identificar quem são os isômeros e quais as diferenças de uma estrutura para outra, né, professor? Exatamente. Agora, fique ligado aí para você aprender. Nós estamos fazendo um comentário para motivar o seu interesse pelo conteúdo, tá certo? Então, vamos lá na aula para a gente fazer a descoberta dessa isomeria juntos. Você, eu e o nosso professor Almeida. Vamos lá? Então, aqui, ó. O termo isomeria, como o professor Almeida já falou, ele deriva do grego e significa partes iguais. Ou seja, ele não é, as estruturas elas não vão ser iguais num todo, né? Iso quer dizer iguais e mero partes. Então nós temos isomeria. Dois compostos, eles são isômeros quando são diferentes, mas apresentam a mesma fórmula molecular. O que isso quer dizer? Eles vão ter os mesmos elementos nas mesmas quantidades de átomos ali. Então, se um tiver 5 carbonos, o outro também vai ter 5 carbonos. Se um tem 8 hidrogênios, o outro também vai ter 8 hidrogênios. Eles vão ter a mesma fórmula molecular. E aí a gente tem duas partes que estudam a isomeria, né? A isomeria plana, que é o que a gente estava explicando para vocês aqui, como o professor Almeida explicou, em relação ao plano. E a isomeria espacial, que aí a gente vai ver uma dimensão de ligantes bem mais além do que essas estruturas que a gente vê na forma plana aqui
dos nossos compostos. Então, vamos lá para a isomeria plana. Olha só, na isomeria plana, os isômeros, presta atenção, galera, se diferem na conectividade dos átomos que formam as moléculas isômeras. Ou seja, eu vou ter a mesma quantidade de átomos, os mesmos elementos, só que eles vão se diferenciar na forma como eles vão estar ligados, montando essa molécula, né? Digamos assim, nós vamos ter ali as ligações que ocorrem em uma das substâncias não vão ser nas mesmas posições, nos mesmos lugares que ocorrem na outra substância. Elas vão ser diferentes. Todas? Não, elas vão se diferir em alguns pontos e são esses pontos que nós vamos aprender a identificar para poder classificar as principais isomerias planas que nós temos, ok? Então, os isômeros, eles podem ser diferenciados pela observação das suas fórmulas planas. Como isomerias, nós vamos ter a isomeria de posição, preste atenção nos nomes, viu? A isomeria de cadeia, nós vamos ter a isomeria de função. Então, aqui, dentro desse tipo de isomeria, nós vamos ter as particularidades. E nós vamos aprender o porquê desse nome. Depois que vocês virem o exemplo, né, professor Almeida, vocês vão falar, ah, faz total sentido. Exatamente. Olha, quando você tem isomeria de posição, então você tem que, a forma molecular vai ser a mesma, mas alguma coisa está mudando da posição. Isomeria de cadeia, não é a cadeia que vai ser igual. As formas moleculares é que vão ser igual, a cadeia que vai ser diferente. Como também a isomeria de função, as formas moleculares serão as mesmas, a mesma quantidade de átomos, porém, funções é que vão diferenciar. Quando se fala isomeria de, aquele pontinhos, pontinhos, é que vai variar, porque as formas moleculares permanecem inalteradas, permanecem constantes, tá certo? E aí a gente parte para a isomeria de posição, que eu acho muito bacana. E preste atenção nessa definição. Aqui, gente, está dizendo tudo o que vocês precisam saber para diferenciar, para identificar que se trata de uma isomeria de posição. Bom, nós temos que é quando os compostos orgânicos apresentam, ó, a mesma fórmula molecular, beleza, isso a gente já sabia. E pertencem à mesma função. Então, aqui, ó, eu tenho o quê? Álcool. Aqui, eu também tenho álcool. Então, esses dois compostos pertencem à mesma função. Só que eles vão ter, no caso, a mesma cadeia principal, mas vão se diferenciar quanto a posição de um grupo funcional ou de um grupo substituinte ou ainda de uma insaturação. Então, dentro da isomeria de posição, nós vamos ter posição de um grupo funcional que pode ser diferente, vamos ter a posição de um grupo substituinte, etil, metil, propil, que pode ser diferente e a posição das insaturações. Então, vamos olhar aqui, ó, a isomeria de posição quanto à posição do grupo funcional. Observem, a cadeia principal, ela é a mesma, né, professor Exatamente, Almeida? Exatamente, é três átomos de carbono. Três átomos. Eles têm a mesma função, função álcool. Então, tá aqui dentro, ó, a mesma função, mesma cadeia. O que que é diferente? Nesse primeiro aqui, o nosso grupo funcional está no carbono secundário. Olha a posição dele, ele está bem no meio da nossa cadeia. E no nosso segundo grupo, ele está onde? Nosso segundo composto? Ele está aqui no carbono primário, ele está bem no início da nossa cadeia. O que que tem diferente desse composto para esse aqui, galerinha? A posição do grupo funcional, né? Isso, professor Almeida? Mas aí, só lembrando que com relação à posição do grupo funcional, e aí você está lembrado, meu caro aluno, sobre o grupo funcional dos álcools, é quando a hidroxila
está ligada diretamente a um carbono saturado. O carbono saturado é aquele carbono que só faz ligações simples, não é isso? Então, olhando no composto aqui, você tem o carbono que está ligado à hidroxila, que é um carbono secundário, olha. É o carbono do meio. Esse carbono é saturado, só tem ligação simples. E no outro, a hidroxila está ligada também no carbono saturado, só que é um carbono primário. O que que mudou aqui? A posição da hidroxila em relação ao carbono secundário que ele apresenta, tá bom? Então fica muito claramente aqui você observando. E saindo observando mais, só para conferir, conforme o conceito que diz que apresenta a mesma forma molecular, observa bem. Cada um desses tem o quê? C3, 3 carbonos, 8 hidrogênios e 1 oxigênio. Então, se você conferir um ao outro, isso é o que eles têm em comum. Então, eles são iso nesse ponto. Agora, meros. Por quê? Porque na outra parte, a posição do grupo funcional é que está diferente. Não é isso mesmo, professor Sérgio? Isso mesmo. Então, lembra aí, isomeria de posição. Eles têm que pertencer à mesma função, a cadeia principal tem que ser igual e eles vão se diferenciar aonde o grupo funcional, o grupo substituinte ou a insaturação se encontra dentro da nossa cadeia. Perfeitamente. E vamos lá, porque ó, exatamente o que nós comentamos, né, anteriormente. Temos ainda, quanto à isomeria da posição, que ficou escrito lá, ó, anteriormente. Ela pode, a posição, olha aí, a mesma pertence à mesma função e mudar o quê? A mesma cadeia principal, diferenciar quanto à posição do grupo funcional, do radical, que chamamos grupo substituinte, ou de uma saturação. O comentário que nós fizemos foi quanto ao quê? Quanto ao grupo funcional. E na sequência, vamos ver quanto ao grupo substituinte ou radical. Primeiro, vamos olhar para esses dois compostos. Ah, pertence à mesma função, eles são alcanos. Ah, a cadeia aberta é aberta. A cadeia ramificada é ramificada. Apresenta a mesma molecular? Sim. Então, o que é que existe? 6 carbonos e 14 hidrogênio. Satisfaz a forma geral dos alcanos, CnH2n+2. Mas agora, o que está se tornando diferente? Olha aí. Temos aqui o radical metil no carbono 2. E aqui nós temos o radical metil no carbono 3. Observando, eles são isômeros quanto à posição do grupo substituído. Tá certo? Então, só alimentando aqui o que a professora Sabrina falou e o que nós conhecemos como isomeria de posição. Na sequência ainda, nós que agora vimos a posição do grupo funcional, nós vimos a posição dos radicais ou grupo substituinte, vamos olhar agora com relação à posição da insaturação. Mas quem é a saturação? A saturação é exatamente a tripla ligação que acontece dos dois compostos. Ou seja, mas eles estão no mesmo grupo funcional que são os alcinos, né, professor? E lembrando ainda, eles são hidrocarbonetos, a cadeia é aberta, tá certo? A cadeia é normal, porém, ele pertence aos alcinos, que são aqueles hidrocarbonetos de cadeia que apresentam uma insaturação por tripla ligação. E nós sabemos que a forma geral dos alcinos é CnH2n-2. Sendo assim, olha aí, 5 átomos de carbono, o primeiro tem, 5 átomos de carbono, o segundo tem. 8 átomos de hidrogênio, o primeiro tem, 8 átomos de hidrogênio. Iso são iguais quanto à forma molecular. Agora, e a outra parte? Iso, isomero. E o mero é a outra parte. Qual é a parte, então? A parte é exatamente a posição da tripla ligação, que no primeiro composto está entre o carbono 1 e o carbono 2, e no segundo está entre o carbono 2 e 3, não é isso mesmo, professor? É. E aqui, galera, vocês fiquem antenados, porque essa situação que a gente está colocando de isomeria, ela é porque são compostos diferentes. Se a gente for dar um nome para este composto aqui, a gente vai ter que identificar onde está a insaturação. Então, vai estar no carbono 1. Então, eu diria pent-1-eno, né, bro? Isso. Em compensação, o outro, pent-2-eno. Por quê? Eles são... Agora, interessante, professora Sabrina,
Esses compostos ele tem propriedades físicas totalmente diferentes. A densidade é diferente, as propriedades específicas, os pontos de ebulição são diferentes, tá bom? E aplicabilidade, as reações que eles fazem também, vai produzir substâncias diferentes. Então, eles são completamente diferentes. A única coisa que existe entre eles é exatamente a forma molecular. Beleza? E fique ligado, porque nós temos aí a isomeria de posição quanto o radical, isso, nas cadeias fechadas. Então, olhando para esse primeiro composto aí, nós temos o quê? Um 2-dimetilciclopropano. Mas acontece que o outro é exatamente o 1,1-dimetilciclopropano. O que que acontece com a posição dos radical metil? Olha, aqui está no carbono 1, aqui está no carbono 2. E aqui estão os dois radical metil no mesmo carbono. Apresenta a mesma forma molecular? Sem dúvida nenhuma, apresenta a mesma forma molecular, tá certo? Logo, é importante a gente observar que, observando a senhora, C3. Então, olha, C3 com mais 2 do radical, a forma molecular C5H o quê? H10. Todos dois estão cadeias fechadas. Todos dois têm o radical metil, porém, um está no primeiro carbono e o outro no segundo, e o outro, os dois estão no primeiro. Daí, 1,2-dimetilciclopropano, 1,1-dimetilciclopropano, substâncias completamente diferentes, porém, o que existe de igual é a forma molecular, tá certo? E aí, vamos agora em frente, ó. Isomeria de compensação ou metameria. Professora Sabrina, é bom lembrar que a compensação ou a metameria também faz parte da isomeria de posição. Então, vamos ver essa isomeria, olha só. É a isomeria na qual os isômeros pertencem à mesma função, apresentam o mesmo tipo de cadeia, mas são diferentes quanto à posição de um heteroátomo. E que heteroátomo é esse? Exatamente o oxigênio. Olha só a posição do oxigênio, se você observar, ele está no primeiro composto, entre o segundo e o terceiro carbono. E no segundo, entre o primeiro e o segundo, as fórmulas moleculares, a mesma, C4H10O. O nome do primeiro, é lógico, é toxetano. E o segundo, metoxpropano. Então, consequentemente, é bom lembrar que também faz parte da isomeria de posição. Tratando-se de um heteroátomo, essa isomeria é chamada de compensação ou metameria. E é uma coisa importante vocês observar, aqui nós temos o éter, de boa, tranquilo, mas isso não quer dizer que é somente com os éteres que vão acontecer a metameria, tá gente? É um heteroátomo, então qualquer átomo que seja diferente do carbono, que esteja em posição diferente, mas que as moléculas tenham a mesma fórmula molecular, a gente vai ter a isomeria de compensação, né, professor Almeida? Perfeitamente, João. E agora nós vamos praticar um pouquinho para ver se vocês entenderam esses principais conceitos que a gente tratou até aqui. Lembrando que a gente está falando da isomeria de posição. Então vamos lá para o nosso exemplo. Desculpa. O eugenol é um dos óleos essenciais extraídos do cravo da Índia, que tem propriedades anestésicas. O isoeugenol é outro óleo essencial extraído da noz moscada. Dadas as estruturas dos dois óleos, pode-se dizer que... Então, aqui eu tenho o eugenol e o isoeugenol. Vocês observem aí as estruturas, ó. Aqui a gente tem HO, aqui a gente tem OCH3. Observem que as estruturas são muito semelhantes, né? Você pode até por um momento achar que é o mesmo composto. Pode, ilusoriamente olhando rápido, você pode achar. Mas nós temos uma situação aqui, ó, na qual um se difere do outro. Eles têm as mesmas quantidades de átomos, os mesmos elementos, ou seja, não tem a mesma fórmula molecular,
só que eles se diferenciam aqui, ó. Aqui eu tenho uma insaturação bem entre o nosso carbono primário e o secundário, e aqui uma insaturação entre os dois carbonos secundários. Observaram que a posição da nossa insaturação mudou? Eles têm a mesma cadeia, os mesmos grupos funcionais, só que a insaturação está em uma posição diferente. Então, ele diz aqui, ó, letra A, eles são isômeros funcionais? São isômeros de cadeia? Eles não são isômeros? São isômeros de posição ou são formas tautoméricas, né? Seriam aqueles de tautomeria. Se vocês estivessem fazendo uma avaliação e uma questão como essa, que eu nem vou dizer que pode cair na prova, que é quase certo que caia uma parecida, né, Almeida? Exatamente, professor Samir. Por isso que, por que que é possível cair na prova? Pela importância do conteúdo que o aluno tem que aprender, porque é um conteúdo que abrange muito através da química orgânica. Então, aqueles conteúdos que são importantes, pode ficar tranquilo, meu aluno. Você vai ser contemplado com ele na prova, sim. Bingo! Aqui, observando o que nós vimos, que eles têm estrutura muito semelhantes, mas o que difere é a, olha só, olha o spoiler, é a posição da insaturação, nós vamos ter que eles são isômeros de posição. E observe aqui, ó, a fórmula molecular deles estão aqui, C10H12O2. E eles vão se diferenciar quanto à posição da insaturação. Ó, mas tem um detalhe muito importante aqui com relação a essas questões de isômeros, galerinha. Muito importante para vocês não cometerem erro nas provas. É, caso a questão não dê, e é muito comum dela não dar a fórmula molecular, você contar os átomos, lá ver os elementos e montar as fórmulas moleculares para ter certeza de que são isômeros, né, professor? Exatamente. E quando a estrutura do composto apresenta uma fórmula condensada, como vocês veem, por exemplo, o benzeno, e aí você diz, como é que eu vou contar tantos hidrogênios, tantos carbonos, se não aparece o H2, se não aparece o C? Aparece apenas os vértices, e como eu vou deduzir? Lembram que lá no início nós falamos sobre isso. Então, as literaturas, você pega livros de química orgânica, você vai ver que a maioria, eles utilizam essas fórmulas condensadas, é isso mesmo? É, e aí você vai observar, seguindo a regrinha, de que o carbono tem que fazer 4 ligações. Então, dentro do anel, quando ele não está ligado a nenhum outro tipo de elemento para fora do anel, cada carbono ali vai ter 2 hidrogênios, né? Porque anel, quando você viu, o benzeno, ele tem 6 carbonos intercalados por dupla ligação. São 3 duplas ligações intercaladas. E nessas ligações, um é sigma, outro é pi. E as ligações pi é orbital P puro, ok? São os elétrons de um orbital que estão lá, P puro, eles são independentes. E aí, eles estão em pleno movimento. A ligação pode estar entre um carbono um ou no outro, pode estar no carbono 2 e 3. Mas eles vão ficar sempre, isso nós chamamos ressonância eletrônica, que acontece com os elétrons das ligações pi no composto aromático, que nós chamamos composto de benzeno. É, quer ver? Vamos lá na tela para vocês observarem que aqui o nosso anel ele está com um círculo dentro. Porque como essas ligações duplas estão em movimento, é melhor representar assim, porque a hora ela está entre um par de carbono, depois está entre outros. Mas lembrando que cada vértice dessa, cada cotovelinho desse é um carbono. E aí, como já tem a ligação dupla, você vai respeitar essa ligação dupla para a quantidade de ligações que cada um deles vai fazer, que é 4. E aí você vai conseguir montar a fórmula molecular. E agora vamos para a isomeria de cadeia, que é uma isomeria muito bacana. E, ó, a gente viu lá na primeira de posição que tem que ter, sempre tem que ser da mesma função, eles têm que ter a cadeia principal igual e vão se diferir na posição ou do grupo funcional, da insaturação ou do radical. Aqui, olha só, a isomeria de cadeia é quando dois compostos orgânicos apresentam, ó, a mesma fórmula molecular de praxe, pertencem à mesma função. Aí agora vem, ó, mas são diferentes quanto à cadeia principal. No de posição, a cadeia principal dos dois isômeros, ela é igual.
No isômeros de cadeia, a cadeia principal vai ser diferente. Então, vamos aqui, ó. A isomeria entre cadeia aberta não ramificada e cadeia ramificada. Nós vamos ter aqui que a função é a mesma, nós estamos falando nesse exemplo de alcanos, só que a cadeia principal é diferente. Observe que aqui não está variando a posição, né, professor Almeida? Exatamente. Existe na classificação das cadeias abertas, né, professora? A cadeia normal e a cadeia ramificada. Exato. Se você observar, ambos têm a mesma fórmula molecular, porém, enquanto uma só tem carbonos primários e secundários, a outra cadeia tem carbono primário, secundário e terciário, porque é uma cadeia ramificada, isto é, uma cadeia não normal, tá certo? E aí é o que vai diferenciar esses dois alcanos. Enquanto esse aqui tem uma cadeia aberta normal, esse tem uma cadeia aberta ramificada, por isso que eles são isômeros de cadeia. Então, mas tem só esse tipo? Não, né, galerinha? A gente tem a isomeria que pode ocorrer entre cadeia aberta e cadeia fechada, ou seja, nós vamos ter aqui um alceno, aqui em cima, ó, e aqui, ó, nós temos um ciclo. Nesse caso aqui, nós vamos ter uma cadeia aberta e uma cadeia normal. Uma cadeia aberta e uma cadeia fechada, né? Perdão, cadeia aberta, cadeia fechada. Se você observar a forma molecular, o que que aconteceu aqui? Aconteceu aqui que aqui nós temos que CH2, ok, professor? E aí, olha só, é interessante. C2HCI, 2, 3, isso aí. Então, na realidade aqui, não deveria ser 4 carbonos. Não deveria ser exatamente apenas 3, porque, ok? Só fazendo aqui, a correção. Só para... Para não ir um exemplo errado aí para vocês, galerinha. Acaba aqui a cadeia, tá? Isso aqui foi só um erro de digitação, mas não acontece nada. Aqui a gente continua conseguindo manter o nosso raciocínio. Por quê? Porque vai ter 3 carbonos, ó, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Aqui nós vamos ter 6 hidrogênios e aqui nós vamos ter também 6 hidrogênios. Então, aqui, essa cadeia e essa daqui... vão ser isômeros, o que a gente tá? Precisa, vamos verificar então a forma molecular, como é que ficou lá, professor? Então, olha, C3H6, agora, exatamente, o erro anterior foi na escrita, digamos assim, um carbono a mais na cadeia aberta, mas com relação à isomeria agora, está devidamente correto quando nós temos um alceno que é caracterizado pela dupla ligação, então, C3H6. E nós temos o ciclopropano, que também tem o C3H6, tá certo? Aí, nesse caso, eles são isômeros, apresentam a mesma fórmula molecular, só que são isômeros de cadeia, porque enquanto um tem cadeia aberta e insaturada, o outro tem cadeia fechada e saturada. E por isso que eles são completamente diferentes, têm propriedades químicas e físicas diferentes, tá bom? E nós estamos trabalhando com isomeria de... cadeia, e foi falado bem interessante. Isomeria de posição, fórmulas molecular igual, posições diferentes. Isomeria de cadeia, fórmula molecular igual, cadeias diferentes. E na sequência, vamos ver agora. Nesse daqui, galerinha, okay. Acontece que eles são isômeros de cadeia fechada. Os dois são cadeias fechadas, só que... uma é ramificada e a outra não ramificada. Essa ramificada nós podemos também chamar de cadeia mista, porque ela apresenta um ciclo e apresenta um, como se fosse uma sequência em aberto, caracterizada pelo radical. E aí nós temos uma cadeia aberta, cadeia fechada não ramificada e uma cadeia aberta ramificada. E o que é interessante aqui, galerinha, é porque a gente teve lá o exemplo da cadeia aberta ramificada e não ramificada, e aqui é a cadeia fechada, as duas são fechadas, só que uma ramificada e outra não. Porém, as duas, o que que acontece? A mesma fórmula molecular. Olha aí, o ciclo da primeira tem 5 carbono, o ciclo da segunda tem 4, mas existe um radical. Então, isso é que faz a diferença, são compostos diferentes,
O que é que existe de isômero e iso igual? Fórmula molecular C5H10, tá certo? Então aí, agora vamos partir para um Aprender Fazendo. Neste Aprender Fazendo, o enunciado é o seguinte. Olha só. O ciclopropano é um composto usado como anestésico. E o propeno, que é usado como matéria-prima na produção de polímeros. Eles são isômeros entre si. O que é que se pede? Escreva a fórmula estrutural de cada um, as fórmulas moleculares e indique que tipo de isomeria ambos apresentam. Então, olha aí, pediu para o quê? Primeiro, escreva a fórmula estrutural. Então, está aqui o quê? O ciclopropano, não é isso? O ciclopropano com fórmula molecular C3H6. E nós temos aqui o famoso propeno, ou ainda, atualizadamente, o prop-1-eno, tá bom? E nós conhecemos, conforme aí o PAC, essa nomenclatura. E aí, qual a isomeria? Logo de cara, quando você olha, aí você vê, só pode ser de cadeia. Por quê? Porque o ciclopropano, ele está com a cadeia fechada, enquanto o propeno, que é o popularmente chamado propeno, de qualquer maneira, propeno seria também, porque se a ligação não tiver entre o carbono e o 2, lá para cá também vai estar a mesma coisa. E aí seria propeno de todo jeito. Então, um é de cadeia aberta, cadeia fechada. A fórmula molecular é a mesma? A fórmula molecular é a mesma. Se a fórmula molecular é a mesma, nós estamos diante de isomeria de do que são diferentes, que são isomerias de cadeia, não é isso mesmo, prof? É, e é um exemplo bem bacana, porque você treina a escrita, né, da estrutura plana de cada um dos compostos, a nomenclatura, porque você tem que ter o domínio da nomenclatura e o domínio da isomeria. Mas vamos lá, professor, vamos lá, que tem ligeiro, mais porque isomeria. Nós temos outras isomeria, e essa isomeria agora é aquela isomeria de função, já sei. Mesma forma molecular, consequentemente, são as funções que são diferentes, não é isso? Então, é quando os compostos orgânicos apresentam a mesma forma molecular e pertencem a funções diferentes. Nós temos o quê? Várias funções que entre si caracterizam isômeros de função. Primeiro, álcool e éter. Está vendo? Eu tenho aqui o álcool e éter, que é o etanol e o metoximetano. Você pode olhar que eles apresentam a mesma forma molecular. Sim, apresenta a mesma forma molecular, C2H6O. Mas as funções são diferentes. Um pertence ao éter e outro pertence à função álcool. Então, com relação a funções, nós temos vários tipos de compostos que pertencem a funções diferentes. E, na sequência, cetona e aldeído. Vocês estão lembrados dos grupos funcionais que representam cada função? A cetona, olha aí. A carbonila está ligada a dois radicais, a dois carbonos. Já o aldeído, a carbonila está ligada ao hidrogênio. Compostos completamente diferentes, porém com a mesma forma molecular, C3H6O. Agora, se um pertence à função cetona e o outro pertence à função aldeído, completamente diferente, portanto, são isômeros de função. E não confundam, viu, galerinha, com isômero de posição, dizendo assim, ah, e a carbonila está numa posição diferente. Não, a carbonila ali está identificando a função a cada que cada um pertence. Por isso que é isomeria de função, até né, professor? Até porque a quem ela está ligada, né? No aldeído está ligada ao carbono e o hidrogênio. E na cetona ela está ligada a dois carbonos. Então, é importante o aluno ficar, porque nós falamos muito, fica ligado nas funções orgânica, porque lá na frente você ia ser cobrado. Teremos mais função orgânica pela frente? Teremos sim. Éster e ácido carboxílico. Será que esses dois compostos têm a mesma forma molecular? Claro que sim. C4H6O2. Então, esse éster é o etanoato de etila, o outro é ácido butanoico. Completamente diferentes. Então, isômeros de quê? Daquilo que é diferente.
de função, funções diferentes, fórmulas moleculares iguais. E o que é legal, galerinha, é que se vocês forem observar, acetona e o aldeído nós trabalhamos juntos, éster e ácido carboxílico nós também trabalhamos juntos, que é para vocês já irem se habituando a observar que, da mesma forma que existe a semelhança, tem a diferença, né? Perfeitamente, perfeito. Vamos lá, então, olha só. Legal essa daí, ó. A tautomeria. Tautomeria ou isomeria dinâmica. E tem a ver com a isomeria de função? Tem, porque se você olhar de um lado, você tem um aldeído. E se você olhar de um lado, você tem um enol. Um alceno, né? Você tem um enol, com certeza. É um enol. Então, o que que acontece? Enol por quê? Por que o enol? Porque a hidroxila está ligada a um carbono insaturado, não é um álcool. Nós avisamos muitas vezes sobre isso. E o outro aldeído. Agora, dinâmica por quê? Porque, observe, a partir da ligação que quebra no enol, obtemos imediatamente um aldeído. Isso existe dinamicamente, não é, professora Sabrina? É, e vocês podem observar aqui, ó, essa dupla seta que vai ajudar muito a vocês identificarem a isomeria dinâmica. Existe um equilíbrio. Existe um equilíbrio, quer dizer, a velocidade com que está formando um é a mesma velocidade com que o outro está se formando. E essa isomeria também, olha só, ela, nós chamamos isso de tautomeria, né? Conforme eu falei para você, enol e aldeído. Já que nós vimos tanto tipo de isomeria, por que não partiremos agora para o aprender fazendo? E nesse aprender fazendo, preste atenção aqui, que ele diz o seguinte: a respeito dos seguintes compostos, pode-se afirmar que, ó, ele deu o composto 1 e o composto 2. Observe bem a quantidade de elementos quando você fizer uma questão como essa com calma. Faça a fórmula molecular de cada um para ter a certeza que são isômeros e observe em que eles vão se diferenciar caso, de fato, as fórmulas moleculares sejam iguais. Observando aqui, ele diz na letra A que esses dois são isômeros de posição. Para ser isômero de posição, eles têm que ter cadeia igual, ser da mesma função e apresentar uma diferença na posição de algum dos elementos. Se você for olhar aqui, esse cara aqui é um ácido carboxílico, enquanto este daqui, ó, é um éster, então eles não podem ser isômeros de posição. Na letra B fala que são metâmeros, né? Que é a metameria que a gente acabou de observar. Vocês acham que é? Na letra C fala, são isômeros funcionais. Eles vão ter a mesma fórmula molecular e vão ser diferentes pelo grupo funcional. Eu concordo, porque esse aqui é um ácido, enquanto esse daqui é um éster. Mas vamos olhar a letra D. Ambos são ácidos carboxílicos. Não, né, galerinha? A gente acabou de nomear esse aqui como um éster, então a letra D também está fora. Letra E, são isômeros de cadeia. Para ser isômero de cadeia, a gente volta à questão de que eles são do mesmo grupo funcional. Esses dois são? Não, né? Então, a resposta que vai se enquadrar é a alternativa C. Eles são isômeros de funções diferentes. Enquanto um é um ácido carboxílico, o outro é um éster. E por isso que a gente coloca a alternativa C como a nossa alternativa correta. A fórmula molecular vai ser a mesma, né? Senão não seriam isômeros, né, professor? Pronto. Então, nós vimos assim, ó, que na isomeria de função, nós temos álcool e éter, podemos ter aldeído e cetona, ácidos carboxílicos e éster. Como lá na disposição a gente teve os grupos funcionais, tivemos também o quê? Os radicais e tivemos as insaturações. Então, galera, essa aula aqui, nós trabalhamos com isomeria plana, posição, cadeia e função, para que você possa o quê? Se preparar para, ok, para os conhecimentos mais elevados. E o seguinte, já nós voltaremos para fazer aquela bela revisão e, consequentemente, você fazer a sua atividade de sala. Valeu?